dizer para você de coração, Deus cuida de tudo. O tempo todo Deus cuida de tudo. Quando a tua confiança está no Senhor, você chega a lugares que você nunca imaginou. Então, nessa noite, nós queremos convidar o nosso irmão Márcio Matos para trazer a palavra para nós nessa noite. Vamos ouvir o que Deus tem para nós, o que Deus guardou para nós nessa noite. Então vamos rezar, vamos pedir a unção do Espírito Santo sobre ele, sobre a vida dele, sobre a casa, sobre a família. Senhor nosso Deus, pedimos agora a unção do teu Espírito sobre a vida desse teu filho. Pedimos a mesma unção que estava sobre os patriarcas, os reis, os profetas, a mesma unção que estava sobre Jesus de Nazaré, a mesma unção que estava sobre a Virgem Maria, os apóstolos, os santos, a mesma unção que conduziu a igreja até esse dia. Nós pedimos que essa unção permaneça no meio de nós, porque a palavra de Deus se fez carne e habitou entre nós, e Deus armou a sua tenda entre nós. Nós pedimos isso, a tua presença nessa noite pela poderosa palavra. Nós pedimos isso por intercessão daquela que é a mãe da palavra encarnada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Boa noite, povo de Deus. É uma alegria estar aqui de novo na comunidade e num momento que para mim é particularmente especial, porque eu estou lançando este livro que se chama Faça-se em mim, Secundum Verbum Tuum. Esse livro fala sobre Maria. É a continuação do livro anterior, Augusta Rainha. Esse livro tem a apresentação do professor Marivan e tem o prefácio do padre Manuel, que é pároco aqui desta igreja. Então é uma grande alegria estar com esse livro nas mãos, porque é fruto de uma ampla pesquisa sobre Nossa Senhora, é fruto de muito trabalho. E esse livro foi escrito em forma de perguntas e respostas. As principais perguntas que os católicos escutam por aí e as respostas que a igreja dá. Então você vai encontrar a resposta na tradição da igreja, nas escrituras e no magistério da igreja. Tudo isso está aqui para ajudar você na caminhada. Então eu estou muito feliz mesmo com esse trabalho. E eu queria falar um pouco para vocês sobre Maria nessa noite, na nossa vida, a importância dela. Eu quero ir então ao livro do Gênesis, no capítulo 3. No versículo 1 está escrito assim: a serpente era o mais astuto de todos os animais do campo que o Senhor Deus tinha formado. Ela disse à mulher: é verdade que Deus vos proibiu comer do fruto de toda a árvore do jardim? E a mulher respondeu-lhe: podemos comer do fruto das árvores do jardim, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: vós não comereis dele, e nem o tocareis, para não morrer. Ó não, tornou a serpente, vós não morrereis, mas Deus bem sabe que no dia em que dele comerdes, vossos olhos se abrirão e sereis como deuses, conhecedores do bem e do mal. A mulher, vendo do fruto da árvore que era bom para comer, de agradável aspecto,
muito apropriado para abrir a inteligência, tomou dele e comeu, e apresentou também ao seu marido, que comeu igualmente. Povo amado de Deus, povo querido de Deus, quando o ser humano foi criado, o ser humano foi criado com algumas graças que hoje nos dão muito trabalho. Ele tinha uma santidade natural. Imagina ser santo por natureza. Hoje dá um trabalho danado ser santo e a gente não consegue, né? Passa a vida inteira lutando, lutando, lutando contra o pecado e tentando ser santo. O ser humano nasceu com uma santidade natural. O ser humano era imortal. Ele não morria. O ser humano tinha então várias graças de Deus ao seu alcance. Tudo era lindo, tudo era perfeito. Não havia o mal, não havia o sofrimento, não havia a morte, não havia pecado. Mas tudo começou a dar errado quando a mulher deu ouvidos a um anjo caído. Veja bem, nós temos nessa cena uma situação interessante. É uma mulher, é virgem, e esta mulher que é virgem tem um esposo. Essa mulher que é virgem e tem um esposo, ela dá ouvidos a uma palavra que vem de um anjo, só que de um anjo caído. E por causa da sua incredulidade, por causa da sua falta de fé, ela desobedeceu a Deus. E ao fazer isso, ela deu origem a um fruto. Ela concebeu um fruto do pecado. Ela gerou o fruto do pecado. E por causa da mulher, por causa da sua desobediência, o pecado e a morte entraram no mundo. Era preciso então, era necessário então, reescrever a história, e Deus vai fazer isso. Por isso, o Senhor já anunciou ainda em Gênesis, você vai encontrar no mesmo capítulo, alguns versículos adiante: porei ódio, Deus falando à serpente, porei ódio entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela, esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. O Senhor está anunciando para o anjo caído: por causa do que você fez, eu vou colocar disputa entre você e a mulher. Esse trechinho do Gênesis é conhecido como proto-evangelho. É um protótipo de evangelho. É um prenúncio do evangelho, daquilo que vai vir mais tarde com Jesus. É um anúncio antecipado, onde Deus está dizendo: olha, você levou o ser humano ao pecado. Você seduziu a mulher. Por causa disso, eu vou colocar ódio entre ti e a mulher. Vai haver uma mulher, e essa mulher vai gerar uma descendência, e essa descendência vai esmagar a tua cabeça. Não importa que você lhe fira o calcanhar, não vai sobrar nada de você. Por causa dessa mulher e da sua descendência, olha só, esta mulher de que fala o livro do Gênesis é Maria. Tem muita gente que gosta de dizer que na Bíblia pouco se fala de Maria, mas é porque não conhece a Bíblia. Maria é pronunciada na Bíblia de Gênesis a Apocalipse. Maria aqui está sendo prenunciada, está sendo mostrada por Deus.
quando chega a plenitude dos tempos, que tem a sua inauguração ali em Lucas 1, na Anunciação, quando chega o auge, quando Jesus vai vir ao mundo, toda a história foi se fazendo para preparar esse momento. Por causa do pecado, o homem teve que sofrer e padecer por gerações e gerações. E Deus foi sempre se aproximando do homem, porque o homem perdeu a sua amizade, perdeu a sua intimidade, o homem se separou voluntariamente de Deus, e agora Deus busca o homem. Deus envia-os, ele se aproxima dos patriarcas, ele faz aliança com Abraão, ele gera os patriarcas, Deus, ele se aproxima dos profetas, ele faz os profetas serem seus canais da graça, ele vai anunciando e anunciando e anunciando ao ser humano, e o ser humano está sempre fugindo. O ser humano está sempre fugindo, está sempre indo e vindo, ora se aproxima, ora se afasta, mas é preciso chegar o auge, a plenitude dos tempos, onde o próprio Deus se faz carne, o próprio Deus se faz homem, o próprio Deus vem ao mundo, Jesus. E para Jesus vir ao mundo, Deus quis começar a história de novo. Então preste atenção, agora de novo existe uma mulher, essa mulher é virgem, essa mulher tem um esposo, essa mulher dá ouvidos a uma palavra pronunciada por um anjo, só que agora é um anjo do Senhor, e essa mulher também tem liberdade de escolher, e por causa da sua fé e da sua obediência, ela gerou um fruto, ela gerou a salvação, que nos traz a vida eterna. Então, onde houve o nó da desobediência atado por Eva, agora nós encontramos esse nó sendo desatado por Maria. Maria é a nova Eva, até porque Eva não é nome próprio. Eva significa mãe dos viventes, e Maria nos é dada na cruz por Jesus, na pessoa de João, como a mãe de todos nós, a mãe dos viventes. Agora, nós temos mãe, nós não somos órfãos. Veja só a importância dessa mulher. Entenda, então, algo que é importante também para mim e para você como cristãos. A desobediência, a incredulidade, a falta de fé, produzem o pecado, produzem a morte. A obediência, a fé no Senhor produz a vida, produz a salvação. Nós precisamos olhar para Maria e entender Maria como um exemplo de vida para mim e para você. Por que que Eva não creu em Deus? Bom, pare para pensar um pouquinho. Ela tinha tudo. Ela tinha tudo. Ela tinha a amizade de Deus, eles no início tinham a amizade de Deus, a proximidade de Deus, eles tinham o mundo todo ao seu dispor, eles viviam na mais plena fartura, sem nenhum sofrimento, mas ela não dava valor a isso, talvez por ter tudo. O mais importante de entender é que ela não acreditou quando Deus disse a ela: olha, você pode comer de qualquer fruto, menos desse. Desse da árvore que está no meio do jardim, desse não. De qualquer outro você pode,
Ela então se deixou levar pela conversa do anjo caído, que dizia: se você comer desse fruto, será como um Deus. É claro que o livro do Gênesis usa uma linguagem simbólica e uma linguagem própria, mas eu quero que você entenda. Olha para o ser humano hoje. Como é o ser humano hoje? Como é aquele que não vem à igreja? Como é aquele que não quer saber de Deus? Como é aquele que acha que ele não precisa de Deus? Ele acha que ele é o senhor do seu destino. Você não conhece ninguém assim? Eu não preciso de Deus. Se não for eu trabalhar, se não for eu fazer, se não for eu acontecer, Deus não vai fazer nada por mim. Sou eu que faço acontecer na minha vida. Você nunca ouviu isso? Você nunca ouviu esse negócio de Deus, de rezar, de ir para a igreja, de ficar aí atrás disso? Isso tudo é bobagem, você não precisa disso, basta você ser uma boa pessoa e pronto, basta você se importar com os outros, ajudar os outros e pronto. Você nunca ouviu isso? Você nunca ouviu em casa? Eu não sei por que tanto você reza, porque tanto você vai à igreja, porque tanto você se preocupa com essas coisas, deixe isso tudo para lá. Basta você viver a sua vida e cuidar de você. Deus não faz diferença nenhuma. Eu digo para você, quem age assim, quem diz assim, quem pensa assim, pode ser que não seja de forma consciente, mas é de forma inconsciente ou subconsciente, se acha o seu próprio Deus. Quer ver como isso é insensato? A pessoa diz: se não for eu trabalhar para ganhar o meu dinheiro, não é Deus que vai me ajudar. Filho, você só levanta de manhã, você só abre os teus olhos e você só tem um novo dia de vida se Deus te der esse dia de vida. Senão você não tem vida. Se você amanhã estiver doente, não adianta você querer ir trabalhar, porque você não consegue. Se você ficar numa cama prostrado, não adianta você querer resolver as coisas, porque você não é capaz. É preciso entender que existe sim um Deus, que é Senhor de todas as coisas, que cuida de tudo e que provê nas nossas vidas o tempo todo. Tem gente que não acredita na providência de Deus. Tem gente que pensa que providência de Deus é não trabalhar, ou que providência de Deus é não fazer nada. Não é isso. A providência de Deus é como diz a palavra, é o sol que se levanta todos os dias, sobre os justos e sobre os ímpios. A providência de Deus está sobre mim, está sobre você e está também sobre aqueles que não acreditam em Deus. Porém, é preciso que você entenda que a ação da providência é diferente. Se eu creio em Deus, obedeço a Deus, procuro a Deus, me coloco em Deus, Ele cuida de mim em todas as circunstâncias. Se eu não procuro a Deus, se eu não ligo para Deus, a providência de Deus ainda assim está sobre mim. Veja, eu vou dizer de novo. Aquele que não crê em Deus, não vem à igreja, ele só se levanta para um novo dia, porque Deus lhe dá um novo dia. Então Deus está provendo na vida dele. Ah, mas por que que para uns Deus socorre financeiramente? Deus socorre em situações de saúde que são difíceis? Deus socorre com trabalho, com isso, com aquilo, e para outros não? Ora, o seu coração está aberto a Deus? Se ele está aberto a Deus, quanto mais aberto ele estiver, mais Deus vai agir na sua vida.
Quanto mais fechado você estiver, mais Deus vai ficar de fora. Não é porque Ele não quer fazer, é porque você não dá espaço a Ele na sua vida. Deus tem lugar na sua vida, filho, sim ou não? Se Deus tem lugar na sua vida, se Ele é teu Senhor, se Ele está cuidando de você em todas as coisas, você é como Maria, é alguém que obedece ao Senhor. Maria tinha por volta de 12 anos quando recebeu a visita de Gabriel. Quando ela recebe a visita do anjo do Senhor, ela escuta que ela vai ficar grávida do Messias, do Filho do Altíssimo, do Filho de Deus, e ela fica, claro, que assustada com o tamanho da responsabilidade. Mas não importa o que Deus peça a Maria, ela aceita, porque ela confia no Senhor. Você confia no Senhor, filho? Você confia no Senhor, filha? E se Deus te pedisse algo difícil? E se Deus te pedir algo difícil? E se Deus te pedisse, de repente, para mudar de cidade, para mudar de estado, para mudar de país? E se Deus te pedisse, de repente, para mudar de profissão ou para mudar de emprego? E se Deus te pedisse, de repente, para mudar totalmente a direção da sua vida? E se Deus pedisse para você que é solteiro, ser padre? E se Deus pedisse para você que é solteira, ser freira? Será que você acredita e confia em Deus o suficiente para dizer: eis-me aqui, Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra? Não, peraí, eu confio em Deus, mas também não é para tanto, né? Eu confio em Deus, mas, peraí, deixa um pouquinho para mim também, eu quero resolver minha vida. Não, filho, então você não entendeu ainda o que é confiar em Deus. Sabe o que é confiar em Deus? Eu me lembro de um frei que contava que ele foi atender uma menina. Eu não me lembro a idade da menina, mas eu sei que ela era bem jovenzinha, bem criança. Ele foi atender essa menina no hospital, e ela estava muitíssimo doente, desenganada. Ele falou com ela sobre Deus, e ela conhecia Deus porque ela foi educada na fé. E num dado momento ele disse para ela: menina, eu vim aqui para rezar por você. O que você quer que eu reze? Eu posso pedir para Deus te curar, ou eu posso pedir para Deus fazer a vontade dele na sua vida. Mas saiba que se eu pedir para Deus fazer a vontade dele na sua vida, pode ser que ele te leve agora. O que que vocês acham que a menina disse para o frei? Ela disse: frei, peça a Deus para fazer a vontade dele na minha vida. E ela morreu. Ah, mas que história triste! Bom, filho, a tristeza e a saudade são para quem fica, não para quem vai. Porque Santa Teresinha do Menino Jesus dizia: não morro, entro na vida. Então, se alguém está entrando na vida eterna, na plenitude do Senhor, na certeza de que está sendo acolhida por Deus, você acha que aquela menina estava triste? Ela morreu serenamente, em profunda paz, na certeza de estar nos braços do Senhor. Ela podia ter sido curada. A gente acha que confia em Deus, mas a gente não confia em Deus o suficiente. A gente só confia em Deus o suficiente quando a gente aprende a se abandonar em Deus. Foi o que Maria fez. Maria não se importou: mas espera aí, o que vão pensar de mim?
Mas espera aí, o que vão dizer de mim? Eu ainda não estou morando com meu marido. Eu ainda estou na primeira etapa do casamento. Eu ainda não fui para a casa dele. O que vão dizer de mim? O que meu marido vai pensar de mim? Ele vai pensar que eu o traí, que eu o enganei. As pessoas podem me apedrejar por causa disso. Maria conhecia a lei. Embora ela fosse muito menina, ela foi educada para isso e ela sabia bem tudo que estava ao redor e tudo que envolvia aquele compromisso. Ela pensou em alguma coisa dessas? Não, porque ela confiava totalmente e absolutamente em Deus. E ela só disse: faça-se em mim segundo a tua palavra. E se abandonou inteiramente. E era disso que Deus precisava. Porque onde uma mulher desobedeceu, era necessário que a outra obedecesse. Onde uma mulher não teve fé, porque não confiou na palavra do Senhor que disse: olha, não faz isso, porque se você fizer isso, você vai morrer. Eu vou reduzir isso para você entender. Alguma vez você já saiu de casa e a sua mãe disse assim: filho, leva uma blusa porque vai esfriar? Hã? Alguém aqui já saiu de casa e ouviu isso? Levanta a mão, quero ver. Todo mundo praticamente, né? Agora, peraí. Você já sentiu um profundo arrependimento quando você olha para a mãe e fala assim: ah, mãe, está mó calor, deixa isso para lá. Aí você sai, aí daqui a pouco vem aquele baita frio, aí você tremendo pensa na sua mãe dizendo e fala assim: por que que eu não ouvi a minha mãe? Já te aconteceu isso? Você não confiou nela, né? Pois é. Quando a mulher não confiou em Deus, Deus disse: se você fizer isso, você vai morrer. Ela não confiou em Deus. Se você fizer isso, você vai sofrer. Ela não confiou em Deus. Ela acreditou que ela sabia mais, que ela podia mais, que ela podia até mesmo ser igual a Deus. Maria já fez o oposto. Maria confiou, Maria acreditou, Maria se abandonou, se entregou. E por causa disso, Jesus veio ao mundo. Jesus se fez homem. Por causa do sim de Maria, Jesus vem ao mundo, se faz homem, cresce, anuncia para nós a salvação. Morre na cruz, no nosso lugar, se entrega, se dá por mim e por você. Você tem Jesus, porque Maria confiou em Deus. Eu tenho Jesus, porque Maria confiou em Deus. Você confia em Deus, filho? E talvez você diga: sim, eu confio em Deus. Você já entregou sua vida para Deus em algum momento? Talvez você esteja naquele pé assim: ah, eu não sei o que está acontecendo na minha vida. E é tudo bem, até eu resolver ir para o grupo de oração, até eu resolver voltar para a missa, até eu resolver frequentar a igreja. Aí eu perdi o emprego, aí as portas se fecharam, aí as dificuldades chegaram, aí as coisas começaram a dar erradas, e aí eu não consigo entender. Eu estou buscando Deus, eu estou procurando Deus, eu estou atrás de Deus, mas parece que quanto mais eu rezo, mais difícil fica. Parece que tudo se complica ao meu redor. Eu acho que esse negócio de Deus não está dando certo para mim. Eu acho que eu vou abandonar tudo isso, porque eu não sei, eu não consigo entender. Filho amado, filha amada, você quer que Deus faça nova todas as coisas na sua vida? Sim ou não? Sim. Vou perguntar de novo. Você quer que Deus faça nova todas as coisas na sua vida? Sim ou não? Sim. É preciso você entender uma coisa. Para Deus fazer algo novo, Ele primeiro precisa tirar o que é velho. E às vezes, o lugar que você está, os amigos que você tem, as pessoas que estão ao seu redor,
As coisas que você tem vivido nesse momento não fazem bem para você. Se você confiou no Senhor, entregou sua vida para Ele e disse para Ele, faça nova todas as coisas, te prepara, porque Ele pode fazer a limpa na sua vida. Ele pode tirar tudo, mas Ele vai te dar um tudo melhor. Ele vai te dar um tudo melhor. Acredite que se Deus tirar algo de você, se Ele permitir que algo seja retirado de você, seja um emprego, seja uma amizade, seja o que for, é porque Deus tem algo melhor para a sua vida, muito melhor para a sua vida. Então pare de reclamar, de murmurar e de lamentar, porque Deus está com você o tempo todo. Ele te ama, Ele se importa, Ele te vê, Ele sabe o que você tem passado, e Ele quer trabalhar no teu coração. Mas para isso acontecer, filho amado, você precisa confiar nele como Maria. Como Maria. Confiar nele de forma absoluta. Absoluta. Sabe o que é confiar em Deus de forma absoluta? Fica de pé. Fecha os teus olhos. Fecha os teus olhos. Se eu dissesse para você agora que você está de pé com os olhos fechados, se joga para trás. Sabe o que ia acontecer? Teve gente que já olhou para trás para ver se tem alguma coisa atrás. Teve gente que já abriu os olhos, já olhou para trás, já pensou assim: será que tem alguém atrás de mim? Confiar em Deus de forma absoluta, é deixar que Ele decida o próximo passo. É deixar que Ele me ampare, que Ele me carregue, que Ele me sustente. É não ter medo de cair. É saber que Deus está me segurando o tempo todo, não importa o que aconteça. É não estar apegado tanto às coisas dessa terra, porque eu sei que eu não sou daqui. É perceber que não importa o que aconteça todos os dias, Deus sabe o porquê. Deus tem um propósito, filho, para mim e para você. Eu já passei por isso, de Deus retirar todas as coisas nas quais eu acreditava, de Deus retirar pessoas, de Deus me retirar de situações, até dentro da igreja. De Deus me retirar de lugares, de posições. Eu já passei por isso. Não é fácil. Não é fácil. Mas a gente tem que começar a aprender que o que realmente importa na vida é o amor de Deus. Não é aquilo que eu tenho, não é aquilo que eu controlo, que está debaixo da minha autoridade, do meu poder. Não. É quando eu entendo que se eu confiar em Deus, aconteça o que acontecer, Deus está cuidando de mim. Deus está cuidando de mim. Nem sempre é fácil, nem sempre é fácil. Teve uma vez que eu estava saindo para missão e choveu muito, começaram os pontos de alagamento na cidade e eu tinha que atravessar uma região da cidade, né? Eu falei, não, mas eu assumi um compromisso, eu vou. Mas o Senhor estava me incomodando no meu coração, dizendo, não vai. Eu não quero que você vá.
Eu não sei você, mas eu sou teimoso. E eu queria ir, e eu estava incomodado com aquilo. Não, eu falei, eu vou. Eu entrei no carro. Eu saí da minha casa. Eu moro próximo da Avenida dos Estados. Eu fiz o contorno para atravessar a avenida. Quando eu subi na ponte, o rio estava bem cheio. Quando eu subi na ponte, o carro morreu. Aí eu olhei para um lado e o rio subindo. Eu olhei para o outro, o rio cheio para caramba. Eu falei, e agora? E o carro não pegava mais. E eu batia na chave e nada do carro pegar, e nada do carro pegar. E eu fiquei pensando assim, meu Deus do céu, que roubada que eu me enfiei agora. E eu fiquei ali teimando, tentando fazer o carro. Aí eu entendi. Quando eu entendi, eu falei para o Senhor, tá bom, Senhor, eu já entendi, eu não vou mais. Tá? Tudo bem, eu sei que eu sou teimoso, eu não vou mais, tá? Agora faz favor, faz esse carro pegar para eu sair daqui. Aí eu bati na chave e o carro pegou. Eu atravessei a ponte do outro lado, atravessei a ponte de volta e fui até a porta da casa da minha mãe. Aí o carro morreu e não pegou mais. Aí eu tive que chamar o seguro e tudo mais. Por fim, o carro não tinha nenhum defeito. Era um fiozinho solto. Sabe-se lá como se soltou. Mas de uma coisa eu sei, Deus não queria que eu fosse naquele dia. Talvez você pense assim, que droga, eu perdi o ônibus, que droga, eu perdi o trem. Pensa que muita gente que perdeu o voo, daquele voo da Air France que caiu no oceano, xingou muito e amaldiçoou muito na hora que chegou atrasado no aeroporto e não conseguiu embarcar. Será que você não entendeu ainda que quando se tem um Senhor na nossa vida, que cuida de todas as coisas, quando a gente tem um Deus, quando a gente confia nele, quando a gente se abandona, quando a gente tem fé como Maria, a gente deixa ele tomar conta das coisas e ele faz o melhor para a gente, porque ele nos ama. Deus te ama, Deus é Deus, ele sabe de tudo, ele conhece tudo, todas as coisas, ele conhece as tuas dores, as tuas tristezas, as tuas angústias, ele te ama, ele se importa com você. Não ache que ele não está vendo, porque ele está vendo. Não ache que ele não conhece, porque ele conhece. Não ache que ele não se importa, porque ele se importa. Ele está ao teu lado, ele sempre esteve aí. Você não está sozinho. Confia no Senhor, faça como Maria. Confia no Senhor, se entrega ao Senhor, se abandona no Senhor. Deixa ele tomar conta da sua vida e você vai ver Deus agir, Deus fazer maravilhas, Deus abrir as portas, Deus abrir o mar para você, porque você é importante, porque você é precioso, porque você é filho, porque você é filha, porque ele te ama. Deus cuida de mim. Fecha os teus olhos, fecha os teus olhos. Mesmo que eu não veja, balança suavemente o teu corpo. Receba, Deus cuida de nós. Com os olhos fechados, ao que temer, sente o balanço, a brisa. Thank you.
acredite, Ele tem cuidado de você. Talvez você não veja, talvez você não perceba, mas desde as menores coisas que te acontecem até as maiores, Deus tem cuidado de você. Ele se importa, Ele te ama. A você, assim como a mim, cabe confiar em Deus, cabe crer em Deus, cabe ter fé em Deus. Então peça nesse momento a graça, Senhor Jesus, me concede a graça de crer como Maria, de confiar como Maria, de estar sempre aos teus pés como Maria. Me dá a graça, Jesus, de ser uma pessoa de fé. De fé. Me dá a graça da fé, Senhor. Derrama sobre mim essa graça hoje, porque eu creio que o Senhor cuida de mim. Seis meses para me responder, mas quando ele respondeu no começo desse ano, ele me enviou uma carta, e no finzinho da carta, que chegou para mim entre o final de janeiro e o começo de fevereiro, tem um pedacinho que ele diz assim: recebam a novidade da vida. Eu e minha esposa vínhamos tentando um filho. E até então, não havíamos conseguido. Quando chegou essa carta, quando chegou essa boa nova anunciada pelo Papa Emérito Bento XVI, recebam a novidade da vida, minha esposa engravidou. Hoje está completando 37 semanas, está em vias de nascer a minha filha Maria Beatriz. Ela se chama Maria e nem poderia ter outro nome, não é? É graça de Deus para nós. Em tudo, Ele cuida em tudo. Em tudo. No trabalho, nos estudos, na missão, nas coisas de casa, nas finanças, em tudo, em tudo, em tudo. Você não sabe o que é ser missionário
que é sair de casa, começar o mês só com contas para pagar, sem salário, não é? E trabalhar muito ao mês inteiro nas palestras, nas pregações, nas aulas, porque hoje sou professor também, mas não sou professor de escola contratado. Eu dou aulas em cursos aqui, ali, acolá, onde Deus leva, porque faz parte da evangelização. Você não sabe o que é você precisar exatamente do dinheiro para pagar uma conta e você ir para um grupo para fazer uma pregação e de repente você sair de lá exatamente com o dinheiro daquela conta. Eu já vivi tanto isso, gente. Tantas vezes Deus socorreu. Então eu posso dizer para você de coração: Deus cuida de tudo. O tempo todo Deus cuida de tudo. Quando a tua confiança está no Senhor, você chega a lugares que você nunca imaginou. Você vai a lugares que você nunca pensou. Você alcança coisas que você nem sonhou. Porque Deus está no controle de tudo. Minha vida tem sido assim. Então eu estou aqui. Eu passei a manhã toda no hospital com a minha esposa, porque já é a segunda vez que a gente vai, que ela está com muitas dores. E como a médica diz, qualquer hora agora é hora de nascer, né? E eu estou aqui, como estava no retiro ontem e anteontem em Jundiaí. Eu estou aqui porque eu confio no Senhor. E eu sei que se eu vou estar presente naquele momento que minha filha está nascendo, ou se eu vou estar na missão, eu não sei. Mas eu sei de uma coisa: se eu colocar Deus em primeiro lugar, Ele nunca vai deixar faltar nada para mim, nem para minha casa e nem para minha família. Então o que importa não é eu estar lá, o que importa é Deus estar lá. E Ele está lá, Ele está lá em casa, Ele está aqui comigo. E Ele estando junto, o resto não importa. Deus cuida de mim, Deus cuida de você. Esse livro é só mais uma prova disso. E talvez uma das minhas grandes alegrias foi o padre ter aceitado fazer o prefácio. E ele disse assim, num pedacinho do que ele escreveu: ora, sendo o propósito do professor Márcio fazer por meio desse livro os cristãos enxergarem a dignidade de Maria Santíssima, ele ensina assim uma devoção que tem seu fundamento nos evangelhos e mostra que a veneração a Maria tem seu início na própria Bíblia. Nesse sentido, eu não entendo como um verdadeiro cristão, e não somente os católicos, podem prescindir da devoção a Maria. Entendo menos ainda quando se é cristão e se alimenta mesmo a antipatia por Maria. Vejo tudo isso como um paradoxo, por no mínimo uma falta de conhecimento da revelação de Deus no Novo Testamento. Nesse sentido, esse livro se torna esclarecedor, uma vez que ele aborda vários temas que revelam a singularidade de Nossa Senhora. Eis aí um livro para ser lido, até pelos que não são marianos, desde que leiam, se despindo de seus preconceitos e de suas certezas. Desejo a todos uma boa leitura. Padre, professor, mestre Manuel Miranda, Nossa Senhora de Sion. Então, para mim é uma honra muito grande estar aqui na paróquia do Padre Manuel, ter o prefácio dele no livro. É uma honra muito grande poder escrever sobre Nossa Senhora mais uma vez, sabendo que eu tenho feito de um tudo para que as pessoas percebam quanto Maria é importante como exemplo, como intercessora, como mãe na nossa caminhada. E se você confiar no Senhor como ela fez, você vai ser tremendamente feliz. Amém? Ave Maria! O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Amém. Louvado seja nosso Senhor e Rei Jesus Cristo.